Uma boa noite a todos, sejamos todos bem-vindos, que a paz de nosso Senhor Jesus Cristo seja sempre em nossas vidas. Como nosso irmão José Aparecido diz, aos nossos amigos internautas, onde quer que se encontrem, estamos fazendo uma experiência, espero que seja bem-sucedida. E vibre por nós e todos juntos, os que estão presentes e os que estão interligados em todos os pontos, como nós vamos ver na própria exposição, possamos todos ser instrumentos do Cristo, já que, segundo Bezerra de Menezes, o segundo Congresso Espírita Brasileiro, deu a notícia que inicialmente, e eu fiquei bastante comovido e confuso, porque ele disse que a mente do Cristo está se aproximando do planeta. E até então, eu não tinha parado para atentar mais detalhadamente que Jesus e o Cristo são dois personagens, embora pertencentes ao mesmo todo, se trata de dois seres diferentes. Parece estranho, não parece? Mas no terceiro congresso veio uma outra mensagem aí que eu fiquei mais confuso ainda, inicialmente. Jesus está voltando no comportamento de cada um. Falei, mas como é isto? Mas como o ensinamento dos Espíritos é universal, como nós já sabemos, eu fui dar uma olhada no Livro dos Médiuns, já que o Livro dos Espíritos, Allan Kardec, ele questionou o que foi possível ser questionado, e responderam a ele o que foi possível ser respondido. Mas com todo respeito à falange espírita da verdade, será que Allan Kardec acreditou em tudo o que foi respondido? Porque o Livro dos Médiuns e a Revista Espírita inicialmente foram seus laboratórios, porque ele investigava e comprovava o que até então parecia somente uma teoria, bastante arrojada, mas uma teoria que nós chamamos superficialmente ou simplesmente de filosofia. Mas o Livro dos Espíritos, na realidade, é a codificação espírita. Os demais livros ou as demais obras, as 31 obras que veio depois do Livro dos Espíritos, organizada por Allan Kardec, veio para estudar esta codificação. E no Livro dos Médiuns diz que o pensamento, expressando-se em inteligência, não é outro senão o espírito encarnado em nosso corpo. Aí eu fiquei mais aliviado. Falei, se o pensamento é parte de mim, a consciência que se expressa por meio da inteligência, então a cada segundo eu posso reencarnar uma infinidade de sentimentos, de pensamentos, de ideias no meu universo psicofísico. E imaginando que Paulo de Tarso já dizia há muito tempo que nós somos o corpo do Cristo e cada um como participante desse corpo somos membros, Jesus, a personalidade que está animando este corpo, o governador planetário, estaria manifestando-se através de nós. Eu estou no Pai, Ele em mim, eu em vós, vós em mim. Antes ele disse, não sou eu quem faço as obras, o Pai as realiza através de mim. No momento X, Paulo de Tarso afirma, sigam-me vós, porque eu já sou igual a ele, sede vós iguais a mim. Pois já não sou mais eu quem vive, mas o Cristo que vive em mim. Dentro dessa vertente, escolhemos algumas telas hoje, porque até então iríamos falar por intuição. Mas com as telas já é difícil para acreditar em algumas coisas, porque me chama de maluco mesmo, desde a encarnação passada. Mas a única coisa que eu peço a vocês é que não acredite em nada que eu disser. E nem nas telas que eu vou mostrar, porque, como diz muitas pessoas, diz que eu invento todas elas. Eles só não têm o trabalho de ver de onde eu tirei. Mas um trabalho de mais de 20 anos está se tornando realidade. A editora Mundo Maior vai publicar o primeiro livro. É um pouquinho extenso, ele deve ter umas 500 páginas, mas é um estudo
onde sintetizamos fragmentos de mais de 100 obras, fundamentando essa ideia que nós queremos mostrar. Por isso, nós sabemos que a palavra mais simples, ou uma das respostas menores, com exceção da 625, do Livro dos Espíritos, é essa, não é? E é fácil conhecer a si mesmo? Porque só no nome, o si mesmo, segundo Joana de Anjos, é o Espírito. Mas quem é o Espírito? Porque o Espírito Kinema, na obra A Gênese, no item 27 do capítulo 2, a depender das traduções, porque lamentavelmente algumas de nossas traduções estão deixando a desejar, porque numa que eu fui buscar a resposta por intuição está: o homem é o corpo. Só isso. Noutra, porque eu não limitei a uma só, o homem é um pequeno mundo, cujo diretor é o espírito, e o princípio dirigido é o corpo, do qual esse espírito seria Deus. O menor movimento de uma célula, de um músculo, de uma junta, de uma articulação, ele diz que são outras tantas individualidades materiais dentro deste corpo, esse espírito saberia todas as coisas, ele cataloga cada situação. E nós, a alma encarnada, a personalidade, sabemos disso? E eu digo, quase sempre, que somos um carona que estamos viajando, alguém está conduzindo o veículo e às vezes não observamos nem a paisagem. Porque estamos animando, teoricamente, um corpo onde, num grande número de situações e um grande número de pessoas, não conseguem controlar o próprio estômago. Ou culpa o estômago, o responsável por comermos demais. Outros a área sexual. E assim sucessivamente. Já que na época, o precursor da medicina espiritual, o pai da homeopatia, o precursor do magnetismo e o pai da medicina, porque assim retrata Hermínio Corrêa de Miranda num pequeno opúsculo chamado Hahnemann, o precursor da medicina espiritual, que há um tempo atrás era o pai da homeopatia, mais atrás, como Paracelso, o precursor do magnetismo, um pouco mais atrás, como Demócrito, o pai da medicina. Então, se ele estudou por mais de 2 milênios a medicina, basta folhearmos um dos laboratórios de experimentação de Allan Kardec, a Revista Espírita, de 1866. No mês de junho, um artigo que foi, na realidade, confeccionado em 11 de maio, para que vocês possam presenciar um jovem médico que viveu a sua experiência reencarnatória diferente de seus colegas. Ele buscava no ser moral as causas da enfermidade física, sem preocupar-se com o que ele tinha no bolso ou na conta bancária. E nós sabemos, conforme a questão 72A do Livro dos Espíritos, que o ser moral, a individualidade moral, é a inteligência. E conforme a questão 127 da obra O Que É o Espiritismo, quando Allan Kardec interroga a falange espírita da verdade, que sentimento é esse que normalmente chamamos de consciência? A resposta diz que são as lembranças intuitivas das boas resoluções tomadas nas diversas reencarnações. E nós vemos então, segundo a visão de Hernani Guimarães Andrade, o maior cientista espírita que pisou em nosso planeta no último século, respeitado em mais de 140 países, ele diz que consciência é sinônimo de quantidade. Todas as experiências vivenciadas em mais de 1.500.000.000 de anos, que é o tempo aproximado que André Luiz calcula na obra Evolução em Dois Mundos, que nós gastamos para chegar da nossa origem até este momento.
E inteligência é a qualidade da consciência, que pode expressar-se de forma intelectiva, emotiva ou espiritual, ou as três juntas, como a consciência ética ou inteligência ética, como nós conhecemos. Por isso, dentro do que é a consciência e como ela se manifesta, nós reduzimos para o conhece-te a ti mesmo, para não ficar confuso. Mas como nomes ou título de palestra não quer dizer muita coisa, né, José? Porque a gente prepara tudo e quando chega aqui muda tudo, para quem obedece às intuições, como hoje todo o conteúdo veio em alguns instantes, intuitivamente, e gastado alguns minutos para montar. E a primeira lição, que inclusive nós já falamos aqui na outra vez, só que hoje vamos por outro caminho, mas o ponto de partida é o mesmo. E eu fico imaginando qual seria a próxima obra de Allan Kardec, para quem conhece só as cinco e teria nesta obra a de número 6, como seria esta obra? Porque para chegar a este ponto, ele diz que a maioria das obsessões é do espírito do próprio indivíduo. Então, antes de pretender quem quer que seja domar um espírito mau, precisa cuidar de domar-se a si mesmo. E André Luiz tem algo para nos auxiliar nesta vertente. Só existe um mal a temer, aquele que ainda existe em nós, se é que existe. Então eu fico imaginando o jovem Kailiox, que após atender centenas, milhares de clientes, buscando na parte moral a causa das enfermidades físicas, quando ele se vê fora do corpo, arrebatado, na velocidade do pensamento, ele atendia alguém que buscava a cura da alma, não mais do corpo. E nós sabemos que se a luz viaja a 300 mil quilômetros por segundo, a ciência já comprovou que o pensamento viaja um pouco além. Eu não sei o pensamento de quem eles mediram, mas se medisse o de Chico Xavier, eu teria que colocar alguns algarismos, o zero do lado direito, e colocar, e às vezes em aberto, poderia ser trilhões de quilômetros em milésimos de segundo. Então imagine a velocidade que ele assistia. Só que de repente ele se viu fora do corpo em uma sala, que ele não tinha palavra para descrevê-la naquele momento, onde tinha vários acadêmicos na área da medicina com seus títulos que ele reconhece imediato, e ele questiona. Quando a resposta vem, ele viu que estava respondendo a si mesmo. Quando ele se vira para perguntar de novo, ele estava sozinho na sala. E começa a ver as suas reencarnações, desde a primeira como aluno que buscou o ensino teórico, os veículos de manifestações que foram usados, até a última, que tinha como objetivo vivenciar o que foi teorizado. Já que o Espiritismo é uma filosofia que nos ilumina pelo conhecimento que nos traz, que nos esclarece por meio da ciência e comprova esses conhecimentos, e que nos liberta quando nós colocamos esses conhecimentos na prática. Por isso, essa filosofia consoladora, essa ciência esclarecedora e esta moral libertadora convida-nos a refletir de fato no que é o ensinamento universal dos Espíritos, a quem carinhosamente chamamos de Espiritismo. Porque no Evangelho diz que o ensino dos Espíritos reproduz as palavras de Jesus sob diferentes formas e por isso desenvolve-as e comenta-as para colocá-las ao alcance de todos, e tem uma característica própria, é universal. E o que vemos no nosso movimento espírita hoje é um ensinamento universal ou rotulado? Como se fosse mais uma religião. Não é isso que vemos na maioria das vezes? Mas não é o que vemos nas bases da codificação. Um ensinamento onde qualquer um, letrado ou não, tem ou não a crença, cristão ou não,
pode recebê-lo, porque os espíritos se manifestam em todos os lugares. E a palavra todos é só para os humanos? Mas segundo o que está na codificação, o amor resume de forma completa a doutrina de Jesus. Seria só a forma humana merecedora desse amor? Diz que a caridade é a sublimação da personalidade, embora muitas pessoas confundem-na, achando que é dar coisas. Está muito claro quando Allan Kardec diz isso. Caridade é a sublimação da personalidade. E Paulo de Tarso já havia antecipado. O que foi que ele disse mesmo? Por mais que eu fale a língua dos homens, todas, domine todas as ciências, tenha a fé a ponto de transportar montanha, fale mesmo a língua dos anjos, se não tiver amor, de nada adiantará. Ou, em outras traduções da Bíblia, caridade. Então não se trata de conhecimento, mas de vivência. Porque Humberto Roden diz que não é o que sabemos, nem o que dizemos, nem o que fazemos, mas é o que nos tornamos. Porque, como já dizia Confúcio, o que lemos normalmente esquecemos, o que vemos às vezes lembramos, mas o que vivenciamos nos tornamos. E ele diz outras coisas: por mais que eu doe tudo o que tenho, até o meu próprio corpo para ser queimado, se não tiver amor, se não tiver caridade, de nada adiantará. Então ele não estava falando, como eu digo sempre, de conhecimento nem de vivências externas, sem uma transformação interior. E baseado nisso, eu fui buscar e retratei, está documentado, a minha conclusão, mesmo que simplória e superficial, é que o Evangelho não é um livro. Embora tem vários livros que tente retratar o que seria o Evangelho. Para mim, na visão do maior teólogo espírita que eu conheço, Carlos Torres Pastorino, o amor é a reunificação das mônadas, dos princípios inteligentes do universo, em unidades cada vez mais amplas. Mas o amor não é a doutrina de Jesus? E esta energia, segundo Augusto Paiva na obra Veleiro de Luz, quando a mente crística capta da mente cósmica a força do Evangelho e transfere para as outras mentes captadoras, os guias da humanidade que transferem para a mente humana, nós a condensamos em nosso perispírito e transferimos para o nosso corpo físico. E se não desperdiçarmos essa energia na vivência, nós vamos transformá-la em instintos, sensações, emoções, sentimentos, e no ápice do sentimento vai surgir o amor lei, o Evangelho, a lei que orienta. Então nós temos a substância, como diz Leon Denis na obra O Grande Enigma, e a lei, simultaneamente, no mesmo princípio, no mesmo elemento. E nós ficamos imaginando, no próprio Evangelho segundo o Espiritismo, o amor resume de forma completa a doutrina de Jesus. E os sentimentos foram os instintos que se elevaram de acordo com o progresso realizado. No início, o homem tinha apenas instintos. Mais avançado e transformado, sensações. Mais instruído e purificado, sentimentos. E no ponto mais delicado do sentimento, surge o amor que reúne e condensa todas as sublimes revelações e todos os anseios. Se Paulo de Tarso diz: a semelhança de Jesus, que era o Evangelho vivo, era, não, é o Evangelho vivo, ele poderia ter dito: eu sou o Evangelho, eu sou o pão da vida, porque se já não era mais ele quem vivia, mas o Cristo que nele habitava, ele poderia dizer com tranquilidade: eu também me tornei uma carta viva, o Evangelho de Jesus. Mas não acredite nisso, isso pode ser ilusão da minha cabeça. Mas na questão 888A
deu o livro dos Espíritos. E nós sabemos que os 9 mandamentos, que nunca foram 10, e as 9 leis morais que estão no livro dos Espíritos, bem retratadas, a 10ª lei sintetiza as 9, na lei de justiça, de amor e de caridade. Não é isso que vemos lá? E lá diz: amai-vos uns aos outros, eis toda a lei, lei divina pela qual Deus governa os mundos. Mas para que compreendamos melhor, foi facetada essa lei, ou fragmentada, para facilitar a compreensão. O amor é a lei de atração para os seres vivos e organizados. A atração é a lei de amor para a matéria inorgânica. Aí Leon Denis entra no cenário, na obra O Grande Enigma, e começa a dizer que esse elemento que Allan Kardec, para ser mais exato, Galileu, retratou em A Gênese, o princípio inteligente que estava lá onde a voz de um ser ainda não havia convidado. Quando alguém aciona a própria consciência por meio da inteligência, para dar forma ao mais secreto pensamento, nós precisamos dessa essência. A substância, princípio inteligente do universo, conforme retrata a questão 613 do Livro dos Espíritos. Cada ser organizado, de acordo com a obra que deseja construir e a capacidade que tem os seus órgãos de trabalhar essa energia e órgãos de manifestações do espírito ou de manifestação da mente, a última célula orgânica, assimilam uma porção de princípios inteligentes. Quem são os princípios inteligentes, conforme a questão 23 do Livro dos Espíritos? É o Espírito na sua origem? Não é isso que vemos lá? O que é que está escrito na questão 25A, entre parênteses? Como se dissesse, neste instante, nesse estágio, estamos falando do princípio inteligente do universo e não da individualidade que tem o mesmo nome. E nesta obra que estamos organizando, vamos tentar mostrar paradamente esse caminho, baseado em vários caminhos, em vários autores que já retrataram a mesma coisa. Onde estavam os elementos orgânicos antes da formação da Terra? Questão 45 do Livro dos Espíritos. No espaço, em forma de fluidos. Não é interessante? Em que mecanismo se baseia o passe, a arte de curar, pergunta André Luiz a Aulos na obra Nos Domínios da Mediunidade. Alguém sabe me dizer o que ele disse lá, a resposta? Em 1954, a vossa ciência atual já não tem mais no átomo o tijolo indivisível da matéria. Antes existem as partículas atômicas. Antes, as subpartículas, as linhas de forças, a vida mental determinante, e termina dizendo: tudo é espírito no santuário da natureza. Modifique o pensamento e ele se modificará conosco. Joana de Anjos chama essas mônadas, esses princípios inteligentes, de fascículos de luz, na obra Iluminação Interior. Bezerra de Menezes, na obra Caminho de Volta, diz que todas as coisas que conhecemos e as que não conhecemos têm a sua origem nesta luz, nestes fascículos de luz, nessa luz cósmica que não é a luz física. E nós vamos vendo em várias obras de André Luiz de Emmanuel, na obra Seara dos Médiuns de Emmanuel, por exemplo, ele diz que essa energia que Aulos diz que nós canalizamos para dar forma e expressar as nossas ideias em forma de princípios espirituais, quando elas atingem o nosso corpo físico, nós estamos manifestando na energia do passe, ou na que usamos para a magnetização da água, ou na confecção dos alimentos, ou em qualquer coisa que vamos realizar. Nós estamos expressando princípios inteligentes, ou matéria mental, conforme retrata Emmanuel na obra Seara dos Médiuns. Tudo serve, tudo se encaixa na natureza, desde o átomo primitivo, que é este elemento citado, até o arcanjo que começou pelo átomo, que não é a tradução para mim, que retrata uma realidade mais profunda, por ser átomo, para mim,
é a que aproxima mais, ou como átomo. Mas são três traduções diferentes. Eu prefiro ficar que começou por ser átomo, porque é assim que realmente foi. Então, admirável lei de harmonia da qual o espírito limitado ainda não pôde entender o conjunto. Mais de 154 anos, já vai fazer 155 se passar. Será que nós já não estamos um pouco menos limitados? Será que dá para pelo menos ensaiar? Quando eu estou falando nós, eu estou falando do meu universo. Só estou falando em voz alta. Eu sei que todos vocês já sabem do que eu vou dizer. A mais bem arquitetada questão de toda a obra, ao meu ver, qual o meio prático mais eficaz para se melhorar nesta vida e resistir aos arrastamentos do mal? Allan Kardec não queria qualquer meio, ele queria um meio prático, além de prático, o mais eficaz, e não queria conteúdo para viver no mundo dos espíritos. É o que nós vemos a maioria dos espíritas, infelizmente. Estão lendo livros e mais livros, se preparando para viver lá. Raul Teixeira diz que menos fácil é viver aqui. De lá nós viemos. Lá não é tão difícil viver quando se tem os conteúdos experimentados nesse laboratório. E resistir aos arrastamentos do mal, porque todas as vezes que nós queremos mudar um pensamento, milhões de outros pensamentos tentam dissuadir do novo pensamento que queremos arquitetar. Sem falar de um regime que sempre queremos começar e adiamos para segunda-feira, é assim que nós falamos? E aí na segunda-feira alguém oferece de graça tudo que nós queremos deixar ou comer menos ou fazer alguma coisa, alguém oferece a todo instante. Era para a gente resistir esses arrastamentos também. Então, como eu disse, a palavrinha é esta. Para Paulo de Tarso, mas ainda que o nosso homem exterior se corrompa, o interior, contudo, se renova de dia em dia. Então, existe dois em nós. Allan Kardec, quando colocou a mensagem do Espírito Kinemann, tinha razão? Será que tinha mesmo? É isso mesmo? Para Léon Denis, se não fosse Allan Kardec, Léon Denis, muito sabe, o apóstolo do Espiritismo, ele seria alguém que ia encarar se Allan Kardec não aceitasse. Mas, para a felicidade dele, Allan Kardec não só aceitou, como dividiu com ele e com outros o fruto do seu conhecimento. Para Léon Denis, há em toda a alma humana dois centros, ou melhor, duas esferas de ação e expressão. Uma delas circunscrita à outra, manifesta a personalidade, o eu, nós, a alma encarnada, a mínima parte. Com suas paixões, suas fraquezas, sua mobilidade, sua insuficiência, para muitos. Enquanto ela for a reguladora de nosso proceder, temos a vida inferior semeada de provações e males. Nós queremos isso? Enquanto ela for a reguladora, os instintos é que vão comandar as sensações, as emoções e os sentimentos. Normalmente nos levando para o transitório. A outra, interna, profunda, imutável, é ao mesmo tempo a sede da consciência, a fonte da vida espiritual, o templo de Deus em nós. E Jesus já dizia: vós sois o templo de Deus. Busque em primeiro lugar o reino de Deus e sua justiça, e todo o resto lhe será acrescentado. E contou pelo menos 49 historinhas. O reino dos céus é semelhante, aí contava a parábola, e nós ficamos, nós, por mais de 2 milênios, vivendo a parábola para fora. E Carlos Torres Pastorino, na obra Sabedoria do Evangelho, ele coloca todas as parábolas para dentro. A samaritana, quem é? A personalidade, o eu superficial, o eu externo. O Cristo, Jesus, que pedia água, ela lá na beira do poço, a individualidade, o Cristo interno. O poço, o simbolismo do conhecimento que estaria em nossa consciência. Então é somente quando este centro de ação domina o outro, o interior, quando suas impulsões nos dirigem, quando se revelam nossas potências ocultas e que o Espírito se afirma em seu brilho e beleza.
somente quando isso acontece. Nós paramos para ouvir a nossa consciência? Ou como devemos fazer para acessar essa própria consciência? É por ele, por esse centro interno, que estamos em comunhão com o Pai que habita em nós, segundo as palavras do Cristo, com o Pai que é a fonte ou o foco de todo amor, o princípio de todas as coisas. Quantas vezes paramos para conversar com a nossa consciência? Porque como faríamos para cumprir? Porque o verdadeiro homem de bem é aquele que pratica, que cumpre, conforme narra o primeiro parágrafo da nota de rodapé da questão 918, ou o primeiro parágrafo da lição O Homem de Bem no Evangelho segundo o Espiritismo. O verdadeiro homem de bem é aquele que pratica a lei de justiça, de amor e de caridade na sua maior pureza. Ele interroga a sua consciência para ver se não violou essa lei. Se eu não sei o que é consciência, como eu vou interrogar? Se não fez o mal, se eu não sei o que é bem e o que é mal, se eu não estudei as obras de Chico Xavier quando ele fala o mal é o bem mal compreendido e eu quero expulsar o lixo mental, não há lixo em parte alguma, Deus não cria lixo. Existem os nossos filhos, como diz Joana de Anjos, não existe nada de promíscuo ou inferior dentro de nós, obra em busca da verdade. Se não negligenciou nenhuma oportunidade de ser útil, se ninguém tem o que queixar-se dele, se fez todo o bem que podia e se fez a outra exatamente tudo o que gostaria que ele fosse feito. Sem esse conhecimento, dificilmente vamos entender esse refrão que deu origem a 26 programas para a rádio e para a TV e não tocamos nem de leve, eu garanto a vocês. Num só que vai dar origem a um livro no futuro. Então, efetivamente, tentando agora desmembrar, e nós vamos terminar antes da meia-noite, não precisa ficar preocupados, hoje é domingo de Páscoa, que simboliza renascimento, então não tenhamos pressa. Efetivamente, para Emmanuel, o corpo é miniatura do universo. Para que isso seja, tudo que existe lá deve existir cá, porque é miniatura. Concorda com Emmanuel? Para que o nosso corpo seja uma miniatura do universo, de fato, tudo que existe lá fora deve existir aqui. Na visão de alguns cientistas, filósofos, diz que o macro está presente no micro e o micro contém o macro. Não é isso que nós já ouvimos? Para Fernando Miramês de Olivídio, que foi irmão de Francisco Cândido Xavier, tendo como mãe o espírito Celina na encarnação mais recuada, toda a sua obra sendo orientada pelo Chico, por vários outros benfeitores, sendo esse jovem, Fernando Miramês de Olivídio, aquele jovem rico que recusou o convite de Jesus de doar tudo o que tinha na época. Ele não conseguiu. Ele já respeitava as leis, mas não conseguiu se desvencilhar naquele instante. Então, para eles, o corpo é um universo em miniatura, regido pelas mesmas leis, compatível com seu tamanho. Então, em consonância com Emmanuel. Para melhor dizer, um átomo é um astro em miniatura, com seu cortejo de elétrons, verdadeiros satélites no equilíbrio de sua vida, ou da sua vida. Eu só não coloquei Emmanuel de novo, porque Emmanuel diz a mesma coisa. Então, um único átomo, onde numa gota d'água, se eu enfiar o dedo nessa água e sair uma gotinha, numa gota d'água tem 9 trilhões de átomos, em média. Só que um único átomo contém o universo em miniatura. Para Gibran, Khalil Gibran, na obra O Profeta, toda a criação existe dentro de nós. E tudo que existe em nós, existe na criação. Um único átomo contém todos os elementos da Terra. Ele poderia ter dito todos os elementos do cosmos, porque retrata o macro. Um único movimento do Espírito contém todas as leis da vida.
Numa única gota d'água encontramos o segredo do oceano sem fim. E nós queremos estudar as coisas externas, o macro, sem perceber que o instrumento para compreender o macro está aqui, bem perto de nós. Estudar o nosso próprio universo biológico, e na maioria das vezes desrespeitamos. Como já dizia Allan Kardec em Obras Póstumas, na maioria das vezes nós o adoecemos com os excessos. Porque às vezes são os olhos que dão o comando, o olfato, vários sentidos, ou vários órgãos físicos mesmo. Acima de tudo, uma única manifestação nossa contém todas as formas de manifestação da própria vida. Será que Gilbran exagerou? Porque vocês vão encontrar coisas desse tipo no livro que estamos organizando, onde mais de 100 autores dizem a mesma coisa. E um cientista corajoso chamado Michio Kaku, uns falam Kaku, dá uma acentuada, um japonês, na obra Mundos Paralelos, diz que nós vivemos milhões, milhares de experiências simultaneamente. Mas não acredite nele. O Espírito é um Deus, se o compararmos com as microvidas em profusão na formação do vaso físico, que está perfeitamente em consonância com a gênese da codificação, item e capítulo citado. Todos os recursos exteriores se encontram com mais eficiência no interior de cada ser, dependendo da inteligência trabalhar lado a lado com o coração. Do ser moral, trabalhar uno com o ser espiritual. O coração significa a consciência. A inteligência, como nós dizemos, o ser moral. Então, a inteligência, o ser moral, trabalhar lado a lado com o ser espiritual. E nós ficamos imaginando André Luiz na obra Evolução em Dois Mundos. Há em nós, por meio do pensamento, uma fonte inesgotável e inestancável das próprias energias. Na obra Evolução em Dois Mundos. E ainda ele, a mesma energia que os engenheiros siderais usam para a construção do macrocosmo, é a mesma que usamos para a construção ou reconstrução dos nossos veículos de manifestação. E ele diz na mesma obra que existe uma fonte inesgotável em torno de nós, um oceano sem fim, o macro. Então temos duas fontes inesgotáveis de energia à nossa disposição. E às vezes passamos a vida inteira recebendo passe sem saber o que significa um passe, não é isso? E quem impõe as mãos nunca às vezes olhou a Gênese, onde Allan Kardec dá um alerta para impor as mãos sobre alguém, Revista Espírita de 1859. Primeiro, é necessário ter valores morais e conhecimento de causa. E na Gênese, nós vamos gravar nesses fluidos as nossas virtudes, os nossos vícios ou as nossas paixões. Cada um faça como queira, não estou pregando contra nada. As criaturas são todas multidimensionais, possuindo características comuns, resultado da perfeita reunião dos arquétipos que constitui cada individualidade, porque ela é uma síntese, uma soma de todas as coisas. Joana de Ângeles, na obra Vida, Desafios e Soluções. Nosso eu, ordinário, superficial, limitado pelo organismo, não parece ser mais do que um fragmento do nosso eu profundo. Neste eu profundo está registrado um mundo inteiro de fatos, de conhecimentos, de recordações, referentes ao longo passado da alma, toda a nossa história. Agora, como acessar isso? Emmanuel diz que basta, como ele diz, decodificando o pequeno trechinho da mensagem O Homem de Bem. Como que foi mesmo? O verdadeiro homem de bem é aquele que pratica a lei de justiça, de amor e de caridade em sua maior pureza.
E se eu fizer todas as coisas com a maior pureza, que ele diz, é o respeito a tudo que existe, do princípio inteligente à macroestrutura, como se eu estivesse fazendo para Deus, ou como se Deus estivesse no meu lugar. E onde ele nos ensina, e eu aprendi, durante o lavar de uma xícara, nós acessamos a nossa consciência, porque não desperdiçamos e expressamos a nossa eterna gratidão pela água, pelo detergente, por tudo que estamos usando naquele gesto, inclusive pela existência da própria xícara, que são seres que se deixou mudar e obedecem ao comando, formando aquela estrutura pelo seu dinamismo fantástico. Porque na visão de Pietro Baldi, na obra Grande Síntese, só existem as coisas rígidas porque o movimento é tão intenso dos átomos, e quanto mais intenso, mais rígido. Se a lei de interação fraca entrar no comando, fruto da ociosidade, as coisas desmancham. O espírito, além de ser um todo unificado, é também a mínima parte que se encontra em atividade na alma, que domina o império da carne. A mínima parte, o eu exterior, de Paulo de Tarso. Para Joana de Ângeles, somatório de todas as experiências, a individualidade é o ser pleno e potente que alcançou a autorrealização. Só que a autorrealização é colocar tudo o que temos a serviço, ou tudo o que somos, a serviço do nosso semelhante. Já fazemos isso plenamente? Emprestamos o carro para o primeiro que pedir para levar a pessoa que está enferma, se nós não podemos dirigir? Seja que carro for, alguém tem coragem? A pessoa é desconhecida. Já temos essa coragem? Doar a nossa comida, onde o estômago está ali, que está, doá-la toda, porque às vezes o outro está 3 dias sem comer. Será que já temos condições? Ele diz, para a gente pensar, ninguém, como eu disse, deve acreditar nisso, mas questione a si próprio. Ainda Joana diz que esse ser imperecível, a individualidade, é o espírito em si mesmo, que reúne as demais dimensões, porque somos seres multidimensionais, e sabe conscientemente o que fazer, como fazê-lo e como realizá-lo para ser a pessoa integral e ideal. Sabemos fazer isto como personalidades? Porque Allan Kardec diz que nós somos semelhantes a um Deus. O corpo representa a criação do espírito. E o homem? Quem é o homem? O ser humano é um conjunto de experiências que lhe formam o caráter, a personalidade, a soma das consciências físicas, perispiríticas, mentais e da própria alma encarnada. A isso chamamos a personalidade, segundo a visão de Léon Denis, na obra Depois da Morte. A análise do perispírito demonstra que a personalidade resulta da experiência de cada etapa, mas a individualidade é a soma de todas as realizações nas sucessivas reencarnações, de tudo que já fizemos. E na questão 560 do Livro dos Espíritos, quando Allan Kardec pergunta se há ocupação para cada espírito, baseado no ensinamento de Eclesiastes, ele diz, todos nós vamos passar por todas as lições do cosmos, digo eu hoje, da época falou do universo, e aprender a presidir todas as coisas. Mas nós temos dificuldade em entender o que significa o esmalte dos dentes. Não sabemos que eles existem para encorajar a morte em massa dos alimentos, para que eles não tenham medo de morrer, porque eles vão transformar-se em vidas mais ampliadas na sua consciência no universo humano. E a maioria não sabe disso. Vocês viram que tudo é vivo, um único átomo contém todas as leis da vida. A saliva, que normalmente essas enzimas são criadas pelo que pensamos, pelo que sentimos, que deveria estar orientando o alimento com as imagens que nós criamos para o corpo saudável, e onde nós queremos usar a energia desses alimentos que estão sacrificando as suas vidas para manter a nossa. Eles querem saber que promoção vão ter em trabalhando conosco em nosso universo. Jesus nos prometeu o reino dos céus,
se fizéssemos, como ele disse, se me amais, se guardar os meus mandamentos, eu rogarei ao Pai e ele enviará um outro Consolador, o Espírito da Verdade, que relembrará tudo o que eu tenho dito, esclarecerá o que ficou obscuro e completará o que eu não pude dizer. E ele estará em vós e permanecerá convosco eternamente. O Deus, o Cristo em nós. A natureza, sendo sábia, ela cria vários corpos para que a mensagem do Espírito seja dada e o aprendizado na alma consumado. Só para fixar essas duas personalidades. Não é a personalidade que determina a superioridade espiritual das criaturas, embora julgam-nos pelo eu exterior, sem perceber que em julgando e nos condenando, como retrata Emmanuel na obra Pensamento e Vida, está incorporando tudo que condena em nós ou em qualquer situação em si mesmo. O ser que não fuma, que condena o outro que fuma, está gravando em seu DNA a necessidade de passar pela situação ou passar o material adiante para o seu filho que vai reencarnar e sofrer duas vezes quando ele se transformar num dependente químico. E a maioria não sabe disso. Não só nessa área, isso funciona para todas as demais. Não somos nós, personalidades, que dirigimos nossa evolução. É o Cristo interno que escolhe para nós o de que mais necessitamos para evoluir. Ele estará em vós e permanecerá convosco eternamente. Agora, como acessar esse Cristo sem uma vida respeitosa a tudo e a todos os seres? Às vezes pegamos a batatinha, colocamos no prato, quando não maldizemos, reclamando da mesma, sem lembrar que Leon Denis nos deu um alerta na obra O Problema do Ser, o Destino e da Dor. Diante da vibração de um pensamento, de uma palavra, tudo que é contrário nós expulsamos, tudo que é semelhante nós atraímos. Para Euripides Barçanufo, na obra Palavra Nossa de Cada Dia, ou simplesmente o Oshua, Jesus, a nossa palavra vai transformar-se em carne. O pensamento não precisa falar, porque você já viu que o pensamento não é senão o espírito encarnado em nosso corpo. As ideias também vão, e as palavras são seres vivos, como diz ele na obra também Mensagem de Além-Túmulo e Emmanuel na obra Vinha de Luz. Então não somos nós que deveríamos estar escolhendo o que de melhor necessitamos, mas consultar este ser interno. O homem exerce ação direta sobre as coisas assim como sobre as pessoas que o cercam. E Allan Kardec diz: não precisa estar próximo, depende de sintonia vibracional. Porque agora, diante da batatinha, se do meu universo eu expulso tudo que é contrário e atrai tudo que é semelhante, quando eu reclamo dela, o que eu estou fazendo? Segundo a ciência na área da microbiologia, segundo a cientista Daniela da Universidade Federal de Cuiabá, eles fizeram as pesquisas com os derivados do trigo, os cientistas. Se não estivermos bem vibracionalmente, nós expulsamos todos os nutrientes nobres. E se funciona para o trigo, funciona para todos os demais. E segundo a engenheira Marta, na área da engenharia dos alimentos, quando vamos confeccionar o alimento, nós interferimos de tal forma na estrutura das coisas e das pessoas, que nós alteramos a estrutura desse alimento, e quando alguém vai ingeri-lo, nós alteramos a estrutura do DNA de quem come, segundo a ciência. Está aí o maior mecanismo de cura dos dependentes químicos, para os pais que desejam modificar a sua conduta e não transferir a culpa para o filho dos outros. Porque não são os filhos dos outros responsáveis pelo nosso filho, são aqueles pensamentos que Deepak Chopra, na obra Conexão Saúde, nos alertou, que nós condensamos em forma de DNA a nossa inteligência, o nosso amor, o nosso desejo, e transferimos para o nosso filho. Só que na hora do desejo de conceber um filho, eu estava num ambiente em companhia de seres que tomavam bebida alcoólica. Eu nem estava tomando. Só de estar no ambiente,
diz esses missionários. E eu já estou gravando neste conteúdo que vou passar para o meu filho mais tarde administrar isto. Ou naquele ambiente onde me tentam subornar. Eu não aceito, mas condeno quem faz. É isso que eu estou gravando, a ponto de Gabriel Delanne, na obra A Alma é Imortal, quando eles evocam o espírito que animava um corpo considerado aquele ser de louco, quando ele manifesta no médium, ele diz: eu não sou louco, o meu corpo está enfermo. E eles foram forçados pelas evidências, pela experimentação, a reconhecer que o corpo é uma entidade. Que nós, como pais, alimentamos com o nosso pensamento, com o nosso sentimento, com a nossa conduta e ainda para a eternidade, já que os laços que nos ligam aos filhos são para toda a vida. É fato incontestável a ação fisiológica de indivíduo a indivíduo com ou sem contato. Só para enfatizar, ainda Allan Kardec. Como um multiverso em miniatura, emanamos ininterruptamente energias multiformes, de várias formas, gerando campos vibracionais em nosso entorno, ou no nosso interior também, por meio das quais permanecemos em incessante interação e permuta com incontáveis dimensões. Só o nosso corpo físico tem mais de 380 dimensões. Tanto que esse cientista que eu citei a vocês, a obra Os Mundos Paralelos, Michio Kaku, ele diz que dependendo da nossa vibração, nós podemos estar aqui no mesmo espaço, vivendo uma outra realidade. Eu vejo vermelho onde alguém vê azul, como já dizia Allan Kardec no Livro dos Médiuns. Esses estados dimensionais trabalham em perfeita sincronia gerada e mantida pela lei de afinidade e sintonia. Lembra? A atração é a lei de amor para a matéria inorgânica que está nascendo no nosso campo mental, que vai formar os átomos, segundo Emmanuel, na obra Roteiro, que vai formar toda a matéria orgânica, segundo André Luiz, em suas obras. Motivo pelo qual estamos conectados com todas as nossas vivências, com todos os seres dentro de um mundo, e simultaneamente com todos os seres de todos os mundos. Isso está em obras póstumas e no Evangelho segundo o Espiritismo também. Nós estamos ligados a todas as nossas vivências, a todos os seres dentro de um mundo e a todos os seres de todos os mundos simultaneamente. Eu gostaria de mostrar mais algumas telas, mas o nosso tempo já acabou, né, José? Se vocês tiverem paciência, mais 10 minutos. Senão, nós paramos por aqui. O que vocês preferem? Pode ser? Rapidamente. Então, Allan Kardec, em Obras Póstumas e no Evangelho segundo o Espiritismo, mencionou semelhante realidade, sugerindo-nos que imaginássemos a potência resultante de tantas forças aliadas quando se almeja a execução de uma tarefa bem arquitetada. Na época disse um pensamento bem pensado. Se a lei de atração é a lei de amor que rege a matéria inorgânica, e o amor é a lei de atração que rege os meus relacionamentos, e o amai-vos uns aos outros é toda a lei por meio da qual Deus governa os mundos, eu tenho a chave da minha plenitude, da minha felicidade, da minha saúde em mim mesmo. Lembremos-nos, pois, de que o conserto admirável da criação somente será possível regenerar e burilar a nós mesmos dentro desse conserto admirável para que a vida imperecível em nós se retrate vitoriosa, mas não nos esqueçamos de que, apesar da grandeza cósmica, nosso desequilíbrio no mal pode comprometer todo o sistema em que as leis divinas se expressam através do trono sublime da natureza, qual acontece ao micróbio letal, um vírus em nosso corpo.
não obstante imperecível, imperceptível ao nosso olho nu, pode carrear a enfermidade ou a morte para o corpo físico, mais notavelmente bem posto, em alguns minutos. Um único vírus. E Leon Denis, na obra O Problema do Ser, o Destino e da Dor, já dizia que o pensamento de um único ser, ou o comportamento, ou o êxito, ou o fracasso, afeta o conjunto. Mas eu prefiro ficar que, se nós estamos ligados a todos os seres de todos os mundos, nós temos uma força descomunal, como fez Mahatma Gandhi na prática. Ele pacificou mais de 600 milhões de pessoas sozinho. Ele só leu 12 linhas do Evangelho de Jesus, só as bem-aventuranças. Embora o Sermão do Monte seja 3 capítulos, ele só leu as 12 linhas. E deixou uma frase: o amor de um único ser transforma o ódio de milhões. Um único pensamento pode mudar toda a nossa história de pensamento menos felizes. Só um, no bem, com o Cristo, com o teu Evangelho. Agente de indução, e já finalizando. Temos plenamente evidenciada a autoindução ou a autossugestão, encorajando essa ou aquela ligação, esse ou aquele hábito, demonstrando a necessidade do auto ou de autopoliciamento em todos os interesses de nossa vida mental. Porquanto, conquistada a razão, com a prerrogativa da escolha de nossos objetivos, com mais lucidez, todo o alvo de nossa atenção se converte em fator indutivo, compelindo-nos a emitir valores de pensamento contínuo na direção em que se nos fixe a ideia. Direção essa na qual encontramos princípios combináveis com os nossos, razão porque automaticamente estamos ligados em espírito a todos os encarnados ou desencarnados que pensam como pensamos. Tão mais estreitamente, quão mais estreita a distância entre nós e eles, isto é, quanto mais intimamente estejamos comungando a atmosfera mental uns dos outros, independentemente dos fatores espaciais. Então é vibracional. E Emmanuel diz na obra Instruções Psicofônicas, ou a obra Coragem, que quando nós damos forma aos nossos pensamentos, aos nossos sentimentos com recursos verbais, nós estamos transferindo parte do nosso espírito para quem nos ouve. E no mecanismo da oração, André Luiz, na obra Missionários da Luz, para ser mais exato, Alexandre, ele diz que com este mecanismo, acessando as potências de nossa consciência, eu posso gerar elementos para a cura definitiva do corpo de alguém, para a transformação da alma e para a iluminação da consciência. E Ramatiz, na obra Jesus e a Jerusalém Renovada, ele diz que essa energia vai direto à consciência de quem nos ouve, a depender dos valores morais de quem fala. E fica como se fossem pulsos vibracionais, que, a depender de como nós vivemos a mensagem depois lá fora, após falarmos, nós vamos regando como se fosse jardineiro, e uma hora esta mensagem eclode na mente, na consciência de quem nos ouviu. Muita paz a todos e muito obrigado. É muito simples. É o que nós encontramos nas obras da codificação. E eu consigo acessar fragmentos de 4 reencarnações pela vivência nesta. E olha que eu não estou vivenciando quase nada. Eu só não desperdiço o alimento, viso o aproveitamento total, às vezes como até o talinho da maçã. Se ele estiver verdinho,
se não colocar em risco a minha estrutura. Mas a semente ali, aquele miolinho que tudo joga fora, vai tudo com casca e tudo mais. Então, respeito por todos os meus semelhantes, desde a matéria mental, a tudo que existe. Por isso, esse estudo deu origem ao livro, e na realidade é o meu receituário. Se alguém achar que serve, mas é o que eu tentei buscar. Quem sou eu? De onde eu vim? Como vim? Para que estou aqui? Então, tudo que sou, tudo que faço, tudo que eu consegui, foi graças ao ensinamento universal dos Espíritos, não apenas teorizado, mas tentando compreender e colocar em prática pelo menos um pouquinho. Só o desejo sincero de pensar no bem, nós já estamos conectando com todo o cosmos. Eu já recebo um respaldo de fortalecimento para permanecer no bem, uma coisa imensurável. E quando eu me esforço para sentir o que eu estou pensando, que seria fecundar o meu pensamento com as minhas propostas, a coisa se amplia. Quando eu me desdobro para falar o que eu estou sentindo, que seria assumir, a coisa dinamiza muito mais. E quando eu vivencio o que eu estou falando, aí a coisa toma algo imensurável. Por isso, nós estamos completando esse mês 15 anos sem medicamento de espécie alguma, agora no dia 27 de julho, e nós fomos desenganados pela medicina. Só que eu descobri na codificação que existe algo que eu posso fazer por mim. E eu chamo de terapêutica espírita. E como você descobriu que dessa forma você iria se curar de uma doença grave e sem precisar mais tomar medicamento? Aí já foi o papel da Vilma, porque eu não sabia de nada disso. Porque o matuto que assumiu o corpo estava conduzindo até então, foi acordado por ela que me apresentou o ensinamento universal dos Espíritos, mas exatamente a Gênese. E naquele momento houve uma troca de personalidade, que Leon Denis já retrata isso em suas obras há muito tempo. E Chico Xavier estudou isso, Allan Kardec e muitos outros. Já que o que estava conduzindo, o máximo que ele fez foi levar o corpo a uma dissociação que estava morrendo mesmo. Ela vai só finalizar com uma musiquinha. Tá. Muita paz a todos. Eu quero oferecer essa prece ao nosso amigo Paulo Coutinho, que escreveu a letra e a música. Chama-se Evangelho. Gostaria que todos participassem. Me ilumina, Jesus, na luz do teu Evangelho, que eu aceite esta luz tão linda que eu carrego. Me fascina, Jesus, quando eu leio a mensagem que és o Salvador de toda a humanidade. Me ensina, Jesus, cumprir a tua palavra, que eu não perca jamais os rumos desta estrada. A doutrina de Jesus vem clarear todos nós no esplendor desta luz. Cantemos a uma só voz: Evangelho, Evangelho, caminhos que levam ao Pai. Evangelho, Evangelho, é vida, é amor e paz.
Rede Amigo Espírita, uma ferramenta de união, interação e divulgação do movimento espírita. Acessem www.amigoespirita.ning.com e confira nosso acervo disponível. Rede Amigo Espírita, divulgando, instruindo e unificando.